Olá pessoal, eu sou o Jorge, eu sou arquiteto urbanista e mestre em planejamento urbano regional e eu sou coordenador da página O Campanário. Nesse nosso primeiro dia do curso sobre o Königsberg, paisagem e patrimônio cultural, nós vamos lidar um pouco com a abordagem conceitual de patrimônio e de paisagem. A gente vai conseguir verificar como essas duas noções foram acumulando ao longo da trajetória da humanidade e se transformaram em conceitos possíveis de serem operacionalizados, inclusive, como políticas de preservação do patrimônio cultural. A ideia desse primeiro módulo, então, é a gente conhecer um pouco da trajetória desses dois conceitos, seja do patrimônio cultural, seja da paisagem cultural, para que nas próximas aulas a gente possa contextualizar, então, a aplicação desse conceito, tendo como estudo de caso o território da antiga colônia alemã de São Leopoldo e especificamente o atual município de Novo Hamburgo. Então vamos pegar essa abordagem conceitual que
será feita hoje, e vamos verificar nas próximas aulas, na prática, como ela se cristaliza, digamos assim, né? Como ela se manifesta enquanto um fenômeno. Nós, sem mais delongas, vamos começar, até para que a gente tenha um tempinho depois para perguntas e respostas, né? Então, vamos compartilhar. Então, como eu já disse, esse é o primeiro módulo. Serão quatro módulos, todos disponibilizados integralmente na plataforma do YouTube, e partes dos vídeos também, elas serão disponibilizadas nas redes do Campanário, mas aquelas pessoas que estiverem assistindo, que ainda não fizeram a inscrição, deem uma olhada no link aqui da descrição, aqui embaixo, no Event 3, né? É o nosso site de inscrições. Fazendo a inscrição no curso e após a publicação dos quatro vídeos, preenchendo um pequeno formulário, será feita a certificação, então, de 4 horas aula. Então, fica a dica para quem ainda não fez a inscrição no curso, né, para conseguir a certificação. E também se inscrevam aqui no canal, né, no canal do Campanário, e ativem as notificações, porque além desse curso, vem outras novidades por aí. A minha apresentação, então, eu já fiz. Eu sou arquiteto urbanista. Eu concluí o mestrado em Planejamento Urbano e Regional no Procur URGS no último ano, né, em 2019, onde a minha pesquisa ela abordou justamente o patrimônio e a paisagem cultural desse território, da antiga colônia alemã de São Leopoldo. Atualmente, também, eu atuo institucionalmente junto ao ICOMOS Brasil, né, tanto no nosso núcleo gaúcho, aqui no Rio Grande do Sul, quanto no grupo de trabalho dos profissionais emergentes. O nosso desafio hoje é abordar paisagem e patrimônio cultural, que são dois conceitos bastante amplos, bastante polissêmicos, né? Então, quando falamos a palavra patrimônio ou a palavra paisagem, nós eventualmente podemos estar falando de coisas diferentes. Quando falamos, né, quando um geógrafo fala de paisagem, como um arquiteto fala de paisagem, de paisagismo, eventualmente possa acontecer alguma dificuldade de comunicação, porque ambos estarão pensando em conceitos diferentes. Para que a gente comece a esclarecer, é bom entender o processo de formação desses conceitos, né, dessa ideia de patrimônio, dessa ideia de paisagem, a partir do acúmulo histórico. Assim é muito mais fácil com que a gente se posicione e perceba, né, o que está por trás de cada tipo de abordagem, a origem e a aplicabilidade de cada tipo dessas abordagens. Então, quando na humanidade se começa a falar nessa ideia, né, de patrimônio? O patrimônio ele vai vir então do direito romano, quando o patrimônio era o conjunto dos bens familiares que eram oriundos, né, eles vinham da herança paterna. Esses bens eram legados de pai para filho, né, sempre pelo lado masculino da família, e era um tipo de herança, digamos assim, que não convinha perder. Então, aqueles herdeiros que recebiam o patrimônio da família, eles eram socialmente rejeitados se liquidassem esse patrimônio, né? Então, por exemplo, a herança de uma casa, a herança de um espaço de terras, inclusive porque normalmente a família era sepultada nessas terras, em alguns casos, né? Então não convinha perder esse patrimônio. Essa ideia de patrimônio do direito romano, ela deixou um legado muito forte na noção de patrimônio cultural. Primeiro, que é esse dever moral, digamos assim, de legar para as futuras gerações alguma coisa que foi recebida da geração passada. E essa própria ideia de herança, né, que, por exemplo, nos países de língua inglesa vai ser muito mais forte, porque o termo que eles usam, heritage, ele vai muito mais voltado à ideia de herança do que de patrimônio. Mas então são dois legados, digamos assim, desse período do direito romano, em que essa palavra do latim, ela carrega, né, ainda que tenha alterado seu sentido, ela carrega até hoje parte desse significado. E a gente aplica na ideia de patrimônio cultural. Então, essa ideia de transmissão entre as gerações, ela vai estar presente bastante durante o processo de acúmulo do patrimônio cultural.
Esses povos da antiguidade, né? E vocês vão ver que a gente vai utilizar o meio europeu como base, porque é ali que se formula, digamos assim, a noção que se transforma num conceito de patrimônio cultural. Essas civilizações da antiguidade, elas vão legar para as civilizações futuras, né, para a humanidade, uma série de remanescentes. Normalmente arruinados, né, ao longo do processo histórico, de centenas de anos, esses espaços eles vão se arruinando e ficam como um testemunho ali de uma civilização mais antiga. E como um começo de postura das sociedades humanas em relação ao legado deixado pelo passado, nós temos algumas ações dos papados de Roma, né, em que diferentes papas eles foram intervindo, por exemplo, nas ruínas romanas, ao longo de toda a cidade, seja o Coliseu, né, sejam outros, Arcos do Triunfo. Então, se faz, de certa forma, uma intervenção que ainda não é codificada pela ideia de patrimônio. Ainda não se fala em patrimônio, se fala algumas vezes em ruínas, em relíquias, em prédios antigos, mas não se fala na ideia de patrimônio. Mas tanto o papado quanto outros estados italianos também eles vão, de certa forma, começar a intervir nessas ruínas, não mais para construir um prédio novo por cima delas, não mais para saquear as pedras dessas ruínas para outras edificações, mas sim para mantê-las em pé, para repará-las, para deixá-las, digamos assim, mais apresentáveis. Então é uma forma, digamos assim, de vínculo, né, com o passado manifestado por essas remanescentes do presente e que começa, de certa forma, a sedimentar uma ideia de herança. E uma herança que ela começa a ser já compreendida como tendo um papel educativo, educacional para a população, porque contemplando essa herança se despertaria o espírito público e uma própria ideia de nacionalidade. Após o Renascimento, então, vai eclodir muito fortemente no meio europeu a ideia de antiguidades. Então, vão se organizar associações de antiquários, né? Principalmente na Inglaterra, por exemplo, na França, em outros lugares. E muitos desses que se denominavam antiquários, né, eles vão empreender viagens pitorescas até esses lugares, né, deixados por civilizações da antiguidade, como, por exemplo, o próprio Egito. Essa ilustração de um livro de 1540, que está no livro da Shoé, né, reproduzido, ele demonstra, então, uma dessas reapropriações realizadas em uma dessas viagens pitorescas, né? Vendo, então, o quanto o conceito de patrimônio ele se vai se consolidando junto com muitas outras noções da modernidade, como a própria ideia de museu, a ideia de turismo, né? São noções, são conceitos-chave assim, da construção de estados nacionais, de nacionalidades da própria modernidade. Então, um sentido mais comum, no mundo inteiro, a palavra patrimônio, né, e os seus equivalentes nas outras línguas, eles vão expressar uma noção de conjunto de bens, né, como uma série de bens e tesouros, digamos assim, coisas preciosas que foram deixadas pelo passado. Essa ideia do que é patrimônio, ela não nasceu pronta. Então, a ideia de patrimônio, ela não nasceu na academia, por exemplo. Não foi um pensador, um grupo de pensadores, uma universidade, uma escola que pensou na noção de patrimônio. Ela foi se acumulando gradualmente na trajetória da humanidade e ela se consolida. E a partir do momento em que ela se consolida, aí sim, ela é apropriada, né, pelo pensamento acadêmico, pelo pensamento crítico e codificado em diferentes linhas de pensamento. Um dos paradigmas da construção da noção de patrimônio é o caso francês, e que ele é muito influente no mundo inteiro, né? No Brasil, em especial, a noção de patrimônio ela vai beber muito do caso francês. A nossa construção aqui de políticas de patrimônio ela foi bastante baseada nas ideias vigentes no Estado francês. E essa construção gradual da noção de patrimônio na França foi construída no livro do Babylon Chastel, que eu trago aqui. E eles vão falar de uma série de camadas, né, que vão consolidando essa ideia de patrimônio ao longo da trajetória da França.
A primeira camada, então, que deixou um legado, né? Porque cada uma dessas camadas, ela não foi superada, né, por uma nova camada. Ela foi acumulando. Então, cada período desses vai deixar um legado muito presente até hoje, para quando a gente fala de patrimônio, até hoje vamos ver a influência de cada uma dessas camadas. A primeira delas seria advinda do cristianismo, né? A gente sabe a relação forte que a doutrina cristã tem com o tempo e que foi codificada ali posteriormente por Santo Agostinho, né, que filosofou bastante sobre isso. Mas a doutrina cristã, ela cria, de certa forma, né, uma percepção de tempo, isso que se difunde de uma forma muito diferente, digamos assim, das civilizações da antiguidade clássica por toda a Europa. E também, além dessa noção de tempo, se cria um conceito, né, uma ideia de um patrimônio sagrado da fé. Então, espaços sagrados como as catacumbas, relíquias deixadas por santos e por mártires, os lugares onde aconteceram episódios importantes, tanto da trajetória, da fé em si, né? Desde do que seria a trajetória de Jesus Cristo até dos apóstolos, dos santos ao longo dos tempos, esses espaços se consolidam como um espaço de veneração religiosa. Mas essa veneração religiosa, embora ela seja religiosa, ela também é uma camada simbólica e cultural que se deposita de alguma forma sobre espaços físicos, sobre relíquias físicas. Então, o fato de algumas comunidades humanas impregnarem determinados espaços de um significado simbólico, ainda que seja estritamente religioso, né, no primeiro momento, é uma ideia que vai ajudar a alimentar a noção de patrimônio. Porque esse espaço importante para a religião, ele é também um espaço importante para ser legado para as futuras gerações, para que elas tenham acesso, digamos assim, a essa fé. Essa associação entre o patrimônio da igreja e o patrimônio religioso é muito forte até hoje. Então, nós vamos ver, por exemplo, nas comunidades, na cidade de Novo Hamburgo, por exemplo, que é o objeto dessa palestra. É muito mais fácil para a comunidade associar valor cultural a uma igreja, a um templo, né, aos espaços religiosos onde ela se reconhece, do que em bens mais cotidianos, como uma fábrica, por exemplo, do período da industrialização, ou mesmo uma residência de alguma família, que é visto como algo muito privado. Então, essa difusão social, digamos assim, que o patrimônio religioso tem, ele vai influenciar bastante a noção de patrimônio até os dias de hoje. Assim como a instituição religiosa, ela vai se apropriar, digamos assim, dessa noção de que existem espaços portadores da memória, da fé, a monarquia, no caso da França, mas também as demais monarquias, elas vão se institucionalizar a partir do físico também. Seja dos espaços, né, como os palácios, os campos reais, como também os acervos, como as bibliotecas, os arquivos, as coleções de arte, que a monarquia, ela se coloca como protetora. Então, esses espaços, eles passam a ser representativos da monarquia enquanto instituição. Passam, portanto, a ter um significado simbólico vinculado à monarquia, ao regime político. Dessa forma, essa camada monárquica, ela vai influenciar muito a construção da ideia de patrimônio na França e fazendo um paralelo aqui com o Brasil. Quem nunca ouviu falar da casa onde o Dom Pedro I teria dormido, ou a ponte mandada construir pelo Império? Existe também no imaginário popular, na noção de patrimônio, esse vínculo com uma antiguidade remota. E como se está falando de uma antiguidade remota, o período monárquico, o período imperial, ele é muito lembrado normalmente, né, pelo senso comum, digamos assim, como parte integrante, intrínseca da noção de patrimônio. Talvez a mais importante das camadas e mais influente seja a camada nacional, porque é mais ou menos por ali que o patrimônio vai começar a ser chamado especificamente de patrimônio. E vai começar a se falar uma língua, digamos assim, a respeito da noção de patrimônio, que é muito próxima, né, do que nós temos hoje. Então, durante a Revolução Francesa, nós vamos ter, por exemplo, aquele momento muito simbólico, né, representado em várias obras de arte, da derrubada da Bastilha. E a Bastilha nada mais é do que uma grande edificação representativa da monarquia francesa, né? E que, é claro, para os revolucionários representava a opressão, um local de tortura, um local de aprisionamento. Essa disputa simbólica sobre o que representam esses prédios, ela vai aparecer dentro da Revolução Francesa,
entre os revolucionários. Um decreto, por exemplo, editado em 1792, ainda pelo Estado Revolucionário, ele vai dizer o seguinte: é preciso destruir os símbolos do despotismo, mas preservar e conservar honradamente as obras-primas das artes, tão dignas de ocupar o ócio e embelezar o território de um povo livre. Então, se começa um processo, de certa forma, de ressignificação desses bens que ficaram no passado, no Estado francês. Porque o Estado Revolucionário, ele quase que queria recriar, né, de certa forma, a própria humanidade, ao instituir um novo calendário, novos heróis, uma nova visão de história nacional. Mas, dentro do grupo revolucionário, uma série de intelectuais vão começar a se preocupar com a preservação desses bens que foram legados por um regime autoritário, mas que eram representativos das artes, por exemplo, como cita ali o decreto. Então, seria importante para a sensibilização artística da população, seria importante para a educação, e vocês podem ver que essa ideia de educação até hoje é muito presente no patrimônio, dentro do senso mais comum, né? Patrimônio como algo que educa, algo que ensina. É na Revolução Francesa, é o próprio Estado Revolucionário Francês que vai criar a primeira comissão de monumentos, em que algumas pessoas serão designadas para inventariar, para descobrir, identificar e catalogar esses bens culturais, né, esses espaços, prédios e coleções que vieram muitas vezes de instituições que estavam sendo combatidas, como a monarquia e como a igreja, mas que tinham uma importância para toda a comunidade, para toda a sociedade, né, para o povo francês. E esses bens eram protegidos, então, com a colocação de um selo que se esperava que protegesse esses espaços do vandalismo. De uma forma muito interessante, vai se aplicar uma metodologia paralela das ciências naturais para esses inventários, né? Infelizmente, não vamos conseguir aprofundar muito nisso aqui, mas fica como uma dica, né, de aprofundamento de leitura também para os nossos próximos cursos. E as próximas camadas que vão estruturar o pensamento de patrimônio após a Revolução Francesa, né, após a etapa nacional, vão ser as duas etapas, digamos assim, que consolidam a ideia de patrimônio e operacionalizam. Uma delas é a etapa administrativa, onde o Estado francês, assim como os outros estados nacionais, eles vão criar os institutos, as instituições e as políticas públicas para a preservação desse patrimônio, seja para identificação, para recuperação, para catalogação, para lidar, para difundir, para ensinar a partir desse patrimônio. Isso seria a etapa administrativa, né? Quanto à etapa científica, que ela, curiosamente, é a última. Então, a noção de patrimônio, ela não veio, né, da ciência, digamos assim. Ela não foi formulada na academia pelo pensamento filosófico. Ela aconteceu como um fenômeno político, como um fenômeno, né, cultural, e ela foi, então, decodificada e pensada, né, dentro da academia a posteriori. Então, na etapa científica, aí sim, os teóricos conhecidos, né, da conservação e do restauro, eles vão começar a refletir teoricamente sobre como preservar, como intervir, como manter em ruínas, né, esses espaços, principalmente arquitetônicos, no primeiro momento. E, é claro, posteriormente, esse conhecimento científico ele se alastra para todas as outras áreas do conhecimento, para ciências sociais, né, e tantos outros segmentos científicos que vão passar a lidar com a noção de patrimônio. Então, nessa construção gradual que acontece na França, um dos principais destaques vai ser a ideia de patrimonialização como uma socialização progressiva e generosa desses bens, né, que são herdados de um regime de instituições tidas como autoritárias. Então, essas coleções pitorescas que alguns integrantes da monarquia colecionavam, né, esses conjuntos que os integrantes da monarquia colecionavam, vão se tornar públicos, vão se tornar bens voltados à educação das massas, digamos assim. Então, a ideia de patrimônio ela vai se consolidar como essa prioridade para a construção de uma ideia de nação e também como uma ideia de educação pública. Da mesma forma, vai se pensar na reação a essa preservação, ou seja, na destruição de espaços históricos, de documentos, né, como vandalismo. Vai haver, então, essa junção entre a ideia de patrimônio, de construção
de uma identidade nacional e dos Estados-nação. Isso vai se consolidar em muitos países, um deles é o Brasil, como a gente vai ver, né? Porque aqui no Brasil, a política de preservação do patrimônio ela vai ter as mesmas tradições centralizadoras, né, na construção das políticas de preservação. Como a gente viu, então, essa noção de patrimônio ela passou por um processo bem complexo de sucessivas etapas. Ela não aconteceu só na França, né? A gente vai ver o caso austríaco, por exemplo, como muito específico, o caso italiano, o caso português. Existem muitos outros casos bastante paradigmáticos desse acúmulo da noção de patrimônio, mas a noção francesa ela nos ajuda a pensar, né, como é que ela, como funcionou e como esse processo gradual influencia na forma como a gente pensa o patrimônio até os dias atuais. Aqui no Brasil, de uma forma bem efetiva, né, embora sempre existam ações anteriores identificáveis como do campo do patrimônio, foi durante a gestão do presidente Getúlio Vargas que vai se institucionalizar uma ideia de preservação do patrimônio nacional. Curiosamente, né, curiosamente não, mas por óbvio, justamente num momento de construção de uma ideia de nação, de nacionalidade, de discurso nacionalista. Então, o patrimônio histórico e artístico brasileiro ele vai ser operacionalizado para a construção dessa ideia de nação. Os conceitos que permearam a ideia de patrimônio durante a instituição, por exemplo, do Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que posteriormente seria rebatizado de FAM, né, que a gente conhece até hoje, é a ideia de patrimônio como obras de excepcional valor artístico, né, obras excepcionais, únicas, de elevadíssimo valor artístico, que têm um papel na história nacional, então que contem a história da nação, fazendo uma separação entre o que seria local, o que seria regional e o que seria nacional. O patrimônio, nesse momento, interessava para o nacional, aquilo que contasse a história tida como nacional. E o seu próprio valor etnográfico, né, ou então o valor bibliográfico. Essa construção se deu a partir dos inventários técnicos, e esses inventários técnicos eram realizados pelos arquitetos, historiadores do IPHAN, e se transformavam ou não em tombamento. Nesse momento, tombamento era sinônimo de preservação do patrimônio. Não existia outra política de preservação. Se tornava patrimônio e passava a ser preservado a partir do tombamento. Qualquer coisa fora do tombamento era, não estaria, digamos assim, contemplada ou resguardada enquanto patrimônio nacional. Só que toda essa construção que a gente viu, ela vai ter uma recente mudança bastante expressiva de paradigmas. A noção que a gente viu, né, esse acúmulo gradual de patrimônio, ele teve um abalo, digamos assim, bastante grande nas últimas décadas, em que ingressaram nesse campo muitos outros atores, além da burocracia estatal e dos intelectuais. Então, as comunidades, né, passam a participar, outros profissionais que não são tradicionais da área do patrimônio cultural, eles vão passar a ingressar nesse campo. E aquela ideia mais monolítica de patrimônio, que influenciou bastante os órgãos de preservação no mundo inteiro até os anos 80, e que costumava vincular a ideia de patrimônio aquilo que era o maior, o mais antigo, o melhor, né, aquela excepcionalidade, né, que destacava as coisas do cotidiano, ela vai ficar cada vez mais distante. O conceito mais clássico de patrimônio ele acabou fomentando uma ideia de que o patrimônio ele é um produto objetivo, né? Ele é um bem objetivo pronto e acabado, que a gente apenas identifica. Eu trouxe como exemplo aqui um dos primeiros inventários aqui do Rio Grande do Sul, de Cachoeira do Sul, em que basicamente o que acontece? Se faz um inventário para identificar que aquele prédio ali do Hospital de Caridade tem valor histórico, porque ele está lá, objetivamente, é um produto do passado que ficou lá, e se lista, então, os atributos que ele teria. Valor histórico, social, artístico, né? O que, que ele representa. Então, é um processo contrário, né? Que é como se o patrimônio já estivesse estabelecido e fosse encontrado. Essa ideia vai mudar bastante com o abandono gradual dessa ideia de um monumento histórico que é excepcional, tem elevado valor artístico e conta a história nacional, para um conceito amplo de patrimônio cultural. E nesse conceito amplo, a gente vai ver
a natureza, a gente vai ver os bens arquitetônicos e os monumentos, mas também a gastronomia, né? Os bens imateriais, as artes cênicas, os documentos, as paisagens. Então, esse conceito de patrimônio cultural, ele passa a expandir a ideia de monumento histórico, demonstrando que patrimônio é o conjunto desses bens e não só isso, né? Não só um acúmulo de um conjunto de bens, mas a relação entre esses bens. Então, a relação que o patrimônio documental tem com a paisagem, ou que ele fala sobre o monumento, ou que o monumento fala sobre a paisagem, ou a arte que se faz dentro de um espaço cultural, ou a prática imaterial que está vinculada com uma paisagem que se expressa através de uma prática artística. Então, o patrimônio cultural passa a ser um campo rico, né? Um conjunto muito rico de relações entre diferentes manifestações culturais. Esse novo patrimônio, ele tem maiores pretensões de inclusão social. Então, ele vai falar não apenas de um Estado nacional, daquilo que é tido como importante para uma nação inteira, ou de um grupo social privilegiado. Ele vai buscar se aproximar do social, do mais secular, ou seja, ele vai se afastar daquela ideia das grandes instituições e vai se aproximar do cotidiano, do dia a dia, do patrimônio das classes mais humildes, por exemplo, do vernacular, daquilo que é popular, e vai também gradualmente se afastar da ideia de material para a ideia do intangível, do imaterial, o que não significa um abandono do material, mas sim uma abordagem do material através dos valores culturais que são simbólicos e, portanto, imateriais. Então, vai acontecer esse abandono, digamos, esse arrimo patriótico, essa exclusividade da alta cultura, e vai passar, o patrimônio vai passar a representar também espaços mais fracionados, grupos étnicos menores, grupos sociais menores, ao mesmo tempo que se cria também de forma inédita uma ideia de patrimônio mundial, né, transcendendo, digamos assim, as fronteiras nacionais. Então, esse conceito, essa ideia de patrimônio, ela vai ser bastante tensionada nesse passado mais recente. O patrimônio, ele vai parar de ser visto como um processo passivo de acumulação desses bens que ficaram no passado, em que gradualmente a sociedade identifica e tomba, né, e protege esses espaços. Ele vai passar a significar um processo ativo, em que patrimônio é o próprio processo de escolha. Patrimônio passa a ser essa própria relação que a comunidade do presente tem com o seu passado e como ela se envolve criativamente com esse passado e simboliza essa relação a partir desses bens culturais, a partir desses espaços, desses objetos, desses lugares, dessas arquiteturas. Então, o patrimônio deixa de ser um conjunto fixo de sentidos únicos, né, e que um pretensamente neutros, que tentam ser objetivos em relação ao passado, e passa a ser um processo social. E, portanto, ele se torna também um campo de enfrentamento econômico e político. Porque grupos minoritários, sejam étnicos, sejam sociais, eles vão passar a falar a língua do patrimônio, se simbolizar através do patrimônio. E isso nem sempre em consonância com uma história oficial, por exemplo, de uma nação. Então, o patrimônio, ele passa a ser compreendido menos como os objetos e mais como fato social, né? Essa relação da comunidade com os objetos ou as práticas imateriais e essa relação com o passado. Então, é um fenômeno, né? É um fato social e não as coisas em si que são o patrimônio. O Prats, ele vai colocar que o patrimônio, ele pode ser uma invenção e também uma construção social. Com isso, ele não quer dizer que a gente está inventando patrimônio, né? Porque para que a invenção ela emplaque, digamos assim, ela dê certo, ela precisa de um momento de construção social, onde ela é compartilhada por uma comunidade. Então, nós vamos ver nos próximos módulos do curso, por exemplo, como se deu a invenção e a construção do Centro Histórico de Hamburgo Velho, na cidade de Novo Hamburgo. Como os agentes sociais, eles interpretaram o passado desse espaço, compartilharam com parte da comunidade, obtiveram a anuência do poder público, né, e conseguiram, então, a preservação desse espaço enquanto patrimônio. Sendo o patrimônio justamente esse processo de transformação de um espaço qualquer da cidade em um espaço portador de memória, né? Um espaço portador da história e de valores simbólicos.
Como já disse, então, esses lugares, práticas e objetos, eles vão precisar encontrar ressonância com o público. No caso do patrimônio não ter uma ressonância junto com o público, ele acaba morrendo, né? De certa forma. Então, a gente conhece tantos casos de patrimônio tombado que desapareceu sem ninguém se dar conta, né? E isso é muito, muito representativo do quanto o patrimônio ele precisa estar vivo como processo social. O campo do patrimônio ele vai ter também um deslocamento de interesse, que sai do objeto patrimonial, né, do prédio, do objeto de museu, do documento, para o sujeito. E esse sujeito ele pode ser uma pessoa, pode ser um grupo étnico, pode ser uma comunidade, pode ser a nação, né, pode ser, enfim. Começa a se refletir sobre o sujeito do patrimônio, não sobre o objeto, a coisa ou a prática em si. Se percebe, então, que o patrimônio ele não é algo objetivo, algo neutro, mas sim uma construção intelectual, que é resultado de uma escolha, e como resultado de uma escolha, ele tem um grau de subjetividade muito grande, que não é indiscutível. A patrimonialidade, Munhoz Vinhas, que é o autor da teoria contemporânea do restauro, ele vai colocar que não provém dos objetos, mas dos sujeitos. Então, são os sujeitos que projetariam, digamos assim, na ideia do Munhoz Vinhas, o valor patrimonial dos objetos. O fato de alguns bens se tornarem patrimônio não se deveria às circunstâncias materiais, por exemplo, à excepcionalidade artística ou da forma, mas sim ao caráter simbólico que eles adquiriram para as pessoas, o que ele simboliza. Para os indivíduos de fora de um grupo que selecionou determinados espaços como patrimônio, pode ser bem difícil de compreender, porque a narrativa ela é muito subjetiva, ela está ligada a determinados grupos. Isso vai gerar, como a gente vai ver, inclusive, aqui no caso de Novo Hamburgo, um dissenso, né, entre ideias diferentes de passado, entre visões diferentes de passado, e entre grupos que identificam determinados lugares como históricos e importantes, contrários a grupos que não identificam esses lugares como históricos e importantes. A ênfase, então, da área do patrimônio vai começar a se dar nas relações sociais, nas relações simbólicas, e não mais numa descrição técnica, digamos assim, de objetos, de arquitetura. O patrimônio, então, ele vai além de apenas simbolizar determinados valores, mas ele vai influenciar na própria construção social, na construção política. Porque ele constrói e forma as pessoas, né? As pessoas convivem com ele e com esses valores simbólicos, e a partir daí, isso também passa a ser matriz de comportamento, matriz de pensamento e matriz de ação. Então, o patrimônio ele se torna um fenômeno muito amplo e muito importante. Apesar de toda essa transformação no conceito de patrimônio, nós ainda vivemos um lapso muito grande nas políticas de preservação do patrimônio. As políticas, né, esses instrumentos que o poder público utiliza, né, pode utilizar para promover a preservação desses espaços. Como existem muitas pressões, políticas, pressões imobiliárias, por exemplo, no caso do patrimônio arquitetônico, e as pressões das demais áreas da administração pública, as políticas de preservação, elas muitas vezes acabam seguindo voltadas ao objeto, porque é muito mais fácil promover a preservação de um objeto do que intervir em um processo cultural, simbólico, social, por exemplo. Então, as políticas de preservação, elas acabam absorvidas pelos objetos, né? A gente vai ver até hoje uma dificuldade de complacer a transformação do conceito de patrimônio na prática da política de preservação. O patrimônio, como eu já coloquei, ele não vai existir, ele vai atrofiar na ausência de um público que o apoie, né? De uma comunidade que o apoie. E por isso é tão importante que a política de preservação ela seja inclusiva, ela propicie a participação das pessoas, ela propicie a diferentes sujeitos, diferentes grupos, porque quando a administração pública ela está voltada a um pequeno grupo de elite, digamos assim, seja uma elite intelectual, seja uma elite econômica, toda a preservação do patrimônio ela vai se tornar muito precária, porque a comunidade em si ela não vai se identificar com essa ideia de patrimônio, com essa relação. E aí a gente vai ver uma série de fenômenos, né? Como o vandalismo, por exemplo, e a destruição de obras legadas pelo passado, pela própria falta de contextualização ou mesmo de ressignificação de alguns espaços em relação ao passado.
O Prats, ele vai colocar, então, a importância de se dar prioridade ao capital humano na política de preservação. Para o Prats, a política de patrimônio, antes, né, de uma consagração desses referentes, ou seja, antes de tombar bens excepcionais por princípios acadêmicos, abstratos, né, de valor artístico, valor histórico, ela deveria se preocupar com a constituição de uma espécie de fórum de memória, onde a comunidade, junto com o poder público, com os intelectuais, digamos assim, todos os grupos, né, atuantes em um determinado território, eles iriam refletir sobre o passado a partir das preocupações do presente, a partir do que temos no presente, a partir desses objetos, dessas práticas, esses espaços, dessas paisagens existentes no presente, e com isso, projetando o futuro de forma participativa. Isso tudo, né, nos vincula muito com a ideia de planejamento urbano participativo, que está consagrado no nosso Estatuto da Cidade. Essa ideia mais ampla de patrimônio, ela não é uma grande viagem acadêmica, até porque ela, inclusive, está consignada na nossa Constituição Federal de 88, onde nós vamos ver no artigo 216 uma visão muito ampla de patrimônio cultural, onde não vai se dizer que os bens culturais não são só aqueles tombados pelo IPHAN, mas sejam tomados individualmente, sejam em conjunto, eles são portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira, então expandindo aquela ideia única de patrimônio nacional. E ele vai falar de uma série de categorias assim possíveis do patrimônio que vocês podem ver ali. Especialmente quando a participação da comunidade também está ali no parágrafo primeiro, onde se coloca que o poder público, com a colaboração da comunidade, deve, né, promover e proteger o patrimônio cultural brasileiro através de uma série de instrumentos que são ali listados. Então, essa ideia, entre aspas, nova de patrimônio, ela já está vigente, né, no nosso próprio texto constitucional. Então, como podemos ver, a construção da ideia de patrimônio, ela foi muito gradual, ela aconteceu ao longo da trajetória da humanidade, começando lá na antiguidade, e recebendo, né, diferentes camadas de significado ao longo dos tempos. Ela se consolidou ali na Revolução Francesa, mas ela vai especificamente ter uma grande mudança de paradigmas no passado recente, nas últimas décadas, em que se multiplicaram os agentes da área do patrimônio, né? Se multiplicaram os atores, né, os ativistas, os profissionais do campo, tornando-se campo cada vez mais amplo, maiores de inclusão social, com pretensões maiores de simbolizar comunidades, grupos minoritários, além dos grupos maioritários, digamos assim. Então, vamos seguir a nossa abordagem com um pouco, né, algumas pinceladas da construção do conceito de paisagem. Nós não vamos conseguir aqui ter um aprofundamento tão específico, porque a trajetória do conceito de paisagem, ela é, em sua grande parte, acadêmica, né? Tanto no campo da geografia, quanto das artes, quanto da antropologia, da arqueologia e da sociologia e de tantos outros campos, a própria arquitetura, né, que trabalharam com o conceito de paisagem. Então, a ideia daqui é contextualizar um pouco de como o conceito de paisagem ele surge, ele se consolida e ele é apropriado como uma política de preservação da paisagem, de forma aliada à ideia de patrimônio cultural. Então, basicamente, a intenção aqui, ela vai ser essa, né? A intenção, ela não vai ser esgotar o conceito de paisagem, até porque o conceito de paisagem, ele é muito amplo, seria impossível esgotar. Acho até que uma ideia interessante para um curso futuro, né, seria um curso mais específico sobre o conceito de paisagem, a aplicabilidade do conceito de paisagem na ideia de patrimônio, muito além da categoria, né, como a gente vai ver. Mas para essa nossa abordagem aqui, a ideia é estruturar, né, e mesmo incentivar o aprofundamento, porque vai ser feita uma indicação bibliográfica e vai ser dado, então, um panorama mais básico
eu acredito que já seja suficiente também para os nossos próximos módulos, né? Para nós vermos como a interação, primeiro, da ideia de paisagem com a de patrimônio, ela vai se consolidar como política, também nesse território estudado, né? Mas também como esse processo de construção da ideia de paisagem vai influenciar na formatação dos territórios, de certa forma. Vai dar para entender melhor ao longo do curso, né? Mas então, dando início à ideia da construção de paisagem, a certa polissemia, né, que o tema do patrimônio, como a gente já viu, tem também, que é o fato de a mesma palavra ser utilizada para vários significados diferentes. A polissemia do conceito de paisagem, ele já começou na própria formação das palavras, né? Sejam as palavras de raiz latina, né? Paisagem, paisare, paisagio, tem tantas, né, palavras de origem latina que se consolidaram, quanto as palavras de língua inglesa ou de língua alemã ou holandesa, que tem o prefixo land, landschaft, landscape, são palavras que em si já encerram alguma possibilidade de ambiguidade, porque são palavras que elas lembram tanto a ideia de um ambiente real, que seria ali o prefixo país ou o prefixo land, né, que está falando da terra, do país, do pago, né, do espaço, digamos assim, real, do ambiente real, como a representação desse ambiente. Então, todas as palavras, né, de origem europeia que se referem ao fenômeno paisagem, elas já trazem em si essa ambiguidade entre o ambiente real. Então a gente fala, estou aqui olhando uma paisagem como um ambiente real. Como elas servem também para uma representação desse ambiente real. Então a gente chama a pintura, por exemplo, de uma paisagem, uma pintura de paisagem, uma fotografia de paisagem. A própria pintura de paisagem se chama paisagem, muitas vezes, né? Em outras sociedades isso não vai se repetir, né? Por exemplo, nos idiomas orientais, a representação do ambiente e o ambiente real usam termos completamente diferentes. E nas línguas europeias houve, né, já na gênese, digamos assim, essa ambiguidade, que ao mesmo tempo que é uma ambiguidade, é também um tensionamento que é parte do conceito de patrimônio, que é importante para entender o conceito de patrimônio. O Roger, ele vai colocar que as paisagens são aquisições culturais. Então, a ideia de existirem paisagens, né, a ideia da paisagem é uma aquisição cultural, é uma criação, digamos assim, cultural das sociedades humanas. E para estudar uma paisagem, ele entende que é importante conhecer a gênese, né, onde surgiu esse conceito de paisagem. Porque, da mesma forma como a gente viu com a noção de patrimônio, né, essa gênesis e essa construção gradual de uma noção até que ela se torne um conceito operacionalizado, ela deixa, né, vestígios, ela deixa sentidos que são importantes para a própria operacionalização desse conceito nos dias atuais. Muitos autores, eles fazem um estudo das origens, digamos assim, da ideia de paisagem ou do estudo da paisagem. Entre eles, o Cosgrove, que é um geógrafo, ele vai colocar que ela surgiu entre o século XV e o XVI, sendo entendida como uma forma de ver o mundo externo, né? Mas outros autores, como Madejuelo, eles vão colocar essa origem da ideia de patrimônio, de paisagem, digo, no momento ainda anterior. O Madejuelo, por exemplo, ele entende que essa ideia começou na cultura romana, só que ela não chegou a se consolidar na cultura romana. Então, vão existir alguns vestígios na cultura romana, seja de representação de panoramas através da pintura, seja a filosofia voltada ao jardim, que vai ser desenvolvida também por filósofos romanos, seja, né, tantas outras formas de manifestação do que seria uma proto-ideia de paisagem já na cultura romana, mas que ela se consolida mesmo, isso é um consenso entre praticamente todos os autores, no Renascimento. Seria ali no momento do Renascimento que essa ideia de paisagem ela vai se consolidar, seja através da arquitetura com a construção
de vilas, né, aquelas grandes mansões, quanto a construção da ideia de paisagismo, dos jardins, e também a apropriação através da cultura pictórica, né, onde os artistas eles pintam alguns panoramas, representam esses panoramas e passam também a consolidar uma ideia de paisagem a partir daí. A paisagem, ela vai ser muito fomentada como um debate acadêmico. Ao contrário, digamos assim, do patrimônio, que demorou bastante para ser apropriado pelo debate acadêmico, a paisagem ela vai ocupar o debate filosófico, ela vai ocupar o debate geográfico e mesmo das ciências naturais como um todo durante muito tempo, né? Então, a paisagem ela vai se decodificar no meio acadêmico muito mais rapidamente e muito mais intensamente do que a ideia de patrimônio. O Simmel, por exemplo, ele tem um livro chamado de A Filosofia da Paisagem, onde ele faz uma série de reflexões sobre a tensão entre natureza e cultura e como a paisagem, a ideia, né, a noção de paisagem surge de uma ruptura entre essa tensão de natureza de um lado e cultura de um outro. Uma vez que ele entende que a natureza é indivisível, a natureza em si ela não tem divisões. É a cultura humana, é o olhar do ser humano que dividiria a natureza em paisagens, porque o olhar humano ele divide uma região, aqui é Mata Atlântica, ali é outra mata, aqui é mata ciliar, ali é mata de tal coisa, aqui é um vale, aqui é uma montanha. Que nada, essa divisão específica, essa linha divisória, ela é traçada pelo arbítrio humano, né? E ela é construída a partir do olhar humano frente a esses substratos naturais. Da mesma forma, a própria divisão cultural, né? De acordo com linguagem que se fala em determinado espaço, de acordo com cultura, com formas de construir, a divisão do todo da natureza em espaços individuais, né, recortados, seria para o Simmel aquilo que a gente mencionou, a habilidade de paisagem, justamente porque é o olhar humano que consegue dividir a natureza, porque a natureza em si, para o Simmel, ela não é divisível. A ideia de paisagem, ela vai ocupar especialmente a geografia alemã. A gente vai ver um pouco sobre isso aqui, mas também teria que dar uma aprofundada bem grande para conseguir dar conta de todo o repertório que se construiu na geografia alemã e posteriormente na geografia francesa e migrando posteriormente para os Estados Unidos, para a América Latina, mas é na geografia alemã por excelência que ela vai ser instrumentalizada como um conceito, né, para a pesquisa socioespacial, para a interpretação de territórios e com grande influência, né, em todo o mundo, a partir desses principais geógrafos alemães. A gente pode dizer que o primeiro pensador, o mais importante, digamos assim, que começou a tentar decodificar a ideia de paisagem e aplicar cientificamente, aí não mais como a gente viu até agora, como uma construção gradual de uma noção de paisagem que os artistas fizeram, e que os arquitetos fizeram, e que as sociedades, os filósofos fizeram, mas a tentativa de codificação, de transformação da paisagem em um conceito aplicável, ela vai ser atribuída ao Humboldt, que é um intelectual alemão que atuou em diversas frentes, né? Nas ciências naturais, na geografia e nas linguagens, né? Ele atuou em uma série de frentes científicas, mas especialmente na sua obra Cosmos, né, que foi uma das obras mais importantes da sua vida, ele vai abordar a ideia de paisagem como o todo. A paisagem, então, ela seria a unidade, o caráter total. A paisagem é aquilo que representa a essência de uma região, a essência de um território, a essência de um espaço, de um lugar. O Humboldt, ele vai fazer uma série de viagens pelo mundo, onde ele passa a registrar a fauna, a flora e as paisagens, né, de uma forma muito romântica. Ele é muito influenciado pelo pensamento romântico. Da mesma forma, e atuando em períodos semelhantes, o Ritter, ele vai trabalhar também na geografia, né, com a ideia de paisagem,
aplicando uma noção de determinismo, em que os fatos humanos, né, a forma como as sociedades humanas se distribuem pelo espaço terrestre, pelo globo, ele teria como fator determinante os fenômenos físicos. Então, essa é a visão do determinismo, né? A natureza, a configuração natural determinando o social e o cultural. Os dois, eles morreram no mesmo ano, em 1859, e eles deixaram uma grande influência desse pensamento mais romântico de paisagem, né? De um pensamento voltado a uma postura filosófica mais idealista, e que, quando eles faleceram, o cenário acadêmico já estava tornando obsoletas essas abordagens. Então, as abordagens mais positivistas e mais naturalistas estavam se fortalecendo. E a ideia desses dois autores, seja o Humboldt no seu Cosmos, onde ele tenta, de certa forma, sintetizar o fenômeno natural e humano na face da Terra, seja o Ritter no seu Herkund, os dois eles pretendiam fazer uma síntese de todo o globo terrestre, né? Fazer uma ciência que, a partir dos instrumentos teóricos, como a própria paisagem, ajudasse a compreender todo o globo terrestre, né? E esse ideal quase romântico, né? Quase utópico de conseguir abarcar o todo, essa visão mais holística, digamos assim, da ciência, ela foi dando lugar a investigações mais pé no chão, digamos assim, influenciadas pelo positivismo. Então, os geógrafos eles vão passar a se debruçar em investigações mais concretas, investigações com base física, eles vão fazer observação, eles vão fazer experimentações e vão largar um pouco essa ideia mais romântica de uma narrativa, digamos assim, né, do fenômeno social e cultural sobre esse fenômeno natural e a relação entre esses diferentes fenômenos, que era uma pretensão mais global, digamos assim, da ciência do Humboldt e do Ritter. A paisagem ela vai ser também instrumentalizada da mesma forma que o conceito de patrimônio para a construção de estados nacionais. Esse é o caso, como a gente está falando da geografia alemã, da própria construção do Estado Nacional alemão. Uma vez que a Alemanha estava dividida em uma série, né, de diferentes condados, e diferentes reinos, impérios, né? Ele não era um espaço único, uma nação, existiam diferenças paisagísticas muito expressivas entre essas diferentes regiões daquilo que se tornou posteriormente a Alemanha unificada. Mas a vontade política, a vontade consciente de unificar aquele território, ele passou a tentar operacionalizar o conceito de paisagem para justificar divisas nacionais, para justificar o que aquela nação tinha em comum. Então, vai-se buscar, vai-se beber na fonte desses geógrafos para dizer, por exemplo, que a divisa territorial precisa ir até aquele rio, porque no espaço compreendido entre tal lugar e aquele rio se pratica o mesmo tipo de construção, se fala uma língua com uma raiz parecida, se tem espécies botânicas e naturais muito parecidas. Então, o conceito de Landschaft, que é o conceito de paisagem da geografia alemã, ele vai ser operacionalizado para isso. E ele vai ser muito difundido na educação formal. Então, a geografia ela se torna uma das principais disciplinas, digamos assim, na educação alemã. Isso, como o nosso território aqui, no caso do nosso curso, ele teve imigração alemã, isso vai se refletir de uma forma muito forte aqui, como nós vamos ver nos próximos módulos, né? Como essa influência da geografia alemã chegou aqui e determinou a própria construção de alguns territórios, de alguns prédios, de uma relação dessa comunidade com a natureza, como essa ideia da geografia alemã, ela, de fato, ela vem para cá também. Alguns dos tantos geógrafos que lidaram com isso, que me coube listar alguns aqui, dos mais importantes, alguns deles são, então, o Hatzel, que ele vai, de certa forma, começar a fomentar o conceito de Kulturlandschaft. Então, ele vai falar de paisagem cultural. A paisagem cultural como uma paisagem que era natural e que foi transformada pela ação do ser humano. Essa noção de Kulturlandschaft, vocês vão ver como ela vai ser influente
na noção de paisagem cultural dentro do campo do patrimônio, a partir da Unesco. Então, começa ali com o Hatzel, né, essa ideia de paisagem cultural, uma paisagem natural que o ser humano transformou. O Schlüter, ele vai aprofundar a ideia do Hatzel de Kulturlandschaft e ele vai fazer uma distinção muito clara, embora ele reflita sobre isso, sobre essa dificuldade de separar o que é natural e o que é cultural, uma vez que no meio europeu já existia esse entrelaçamento de uma forma presente em todo o território. Ele vai distinguir o que é o Kulturlandschaft do Naturlandschaft. E ele vai criar também uma noção de Urlandschaft, que seria o espaço selvagem ainda existente no meio europeu. Então ele distingue a paisagem cultural da natural e ele cria uma noção de paisagem selvagem, digamos assim, de selva, né? Que também vai influenciar muito o olhar dos europeus sobre o Brasil, por exemplo. Esses dois pensadores vão ser bastante influentes nos congressos geográficos, como, por exemplo, o de 1938 em Amsterdã, onde, como a gente pode ver, já existe uma influência fortíssima das ciências naturais, da botânica, por exemplo, e em que o conceito de paisagem voltado para esse viés mais positivista, ele vai passar a ser mais acionado, né? Como a gente viu, foi um pouco de lado aquela ideia mais romântica do Humboldt e do Ritter, e se passou a ter uma abordagem um pouco mais positivista. Então, o conceito de paisagem influenciado por esses dois que se cristalizou em Amsterdã, ele fala que, ao não ser a paisagem geográfica somente uma entidade fisionômica estética, sua análise mostra que compreende todas as relações genéticas e funcionais associadas entre si na superfície do globo, até constituir tipos e subtipos. O que é interessante aqui é que o conceito ainda se pretende universal, ele se pretende abarcando o todo, né? Então a paisagem ela é acionada não como uma entidade fisionômica, né? Não como uma representação, não como a parte, como o território se apresenta visualmente, mas sim como o todo das relações, inclusive genéticas, né? Das espécies que habitam esses territórios. O conceito, como a gente viu, de paisagem cultural, ele surge na geografia alemã e vai ser muito influente, e ele vai exercer também a sua influência sobre a academia francesa, né, onde a gente vai ter uma série de autores que vão trabalhar com os conceitos de Kulturlandschaft vindos da geografia alemã, mas também nos Estados Unidos, que nos interessa especialmente, a gente já vai ver por quê. Um geógrafo alemão, que é o Oskar Schmider, ele foi aos Estados Unidos por convite do Sauer em 1925 e a sua estadia na escola de Berkeley vai causar grande influência sobre o Sauer, né? Sobre a geografia do Sauer, sobre a visão do Sauer de paisagem cultural e vai fazer então com que ele formule e traga, digamos assim, para a América também uma visão bastante específica de paisagem cultural. Com essa influência, então, do geógrafo alemão, vai publicar um artigo muito famoso e muito utilizado até hoje, que se chama Morfologia da Paisagem. Nesse artigo, ele vai dizer que paisagem cultural, ela é a paisagem que é modelada a partir de uma paisagem natural por um grupo cultural. Então, ele entende que a área natural, digamos assim, o substrato natural é o meio, a cultura é o agente modelador, que vai mexer nessa. E a paisagem cultural, o nome, né? Paisagem cultural é o resultado. Então, é o resultado dessa cultura modelando o meio natural. Ele vai entender, então, que o substrato natural, digamos assim, a paisagem dita natural, ela é um pano de fundo para a cultura humana se manifestar e modelar, transformando essa paisagem natural numa paisagem cultural. Então ele vai entender a morfologia, né, a forma que essa paisagem adquire a partir da ação da cultura humana sobre o território natural, como a parte mais importante, como objeto de estudo. A forma como esse território fisicamente fica, se apresenta depois desse processo de modelagem da cultura humana, vai ser para o Sauer a parte mais importante de se estudar. A gente vive então posteriormente um breve momento de decadência dos estudos de paisagem, né? Após toda essa efervescência, digamos, que vimos até agora, após a Segunda Guerra Mundial,
a gente tem a especialização de várias disciplinas, né? E aquela ideia de toda, ela vai se perdendo cada vez mais. E os estudos de paisagem, eles foram sendo considerados antiquados, foram sendo considerados datados. E essa ideia de tentar compreender o todo através da ciência foi se perdendo, né? Foi ficando bastante para trás. Uma recuperação da vitalidade da ideia de paisagem na academia vai se dar através das ciências sociais, com o surgimento do paradigma historicista, lá no começo do século XX. Então, vai se resgatar a ideia de paisagem através da ligação entre as disciplinas da história e da geografia, entendendo que existem dois vetores, né, importantes, que são inseparáveis, digamos assim, na configuração de uma paisagem. A temporalidade, que seria o vetor histórico de especialidade do campo da história, e a espacialidade, que seria o vetor geográfico de especialidade da geografia. A partir dessa interação com o paradigma histórico, historicista, a paisagem ela se torna novamente um conceito importante, né? Que adquire projeção e passa a auxiliar no desenvolvimento de uma série de pesquisas, né? Alguns autores importantes, entre tantos, né, que vão eclodir a partir dessa abordagem, nós temos o Dennis Cosgrove, que ele vai entender a paisagem como uma forma de ver. A paisagem, então, ela é simbólica, ela é uma forma de perceber o território e não o território em si para ele. A paisagem para o Cosgrove não é o território em si, é apenas a forma de ver, é aquilo que é interpretado simbólico e culturalmente. E Duncan, eles vão utilizar uma abordagem literária, entendendo que as paisagens podem ser lidas com os critérios da própria textualidade, das teorias literárias. Então, também introduzindo, né, uma nova forma de estudar paisagem. Mais recentemente, a gente tem uma influência das teorias fenomenológicas, uma influência filosófica da fenomenologia, né, que chega na história, na antropologia, na sociologia e passa a alterar um pouco a percepção daquilo que se entende por paisagem, mudando bastante a ênfase também das pesquisas. São teorias, então, não representacionais. Elas não vão entender, ao contrário do Cosgrove, por exemplo, que a paisagem é a representação que se faz de uma realidade. Mas elas vão tentar trabalhar a interação que existe entre representação e realidade. Aquela tensão, aquela bipolaridade, digamos assim, aquela ambiguidade que a gente viu lá no começo, que já está na própria palavra paisagem, né? Passar, então, a ser trazido à tona pelas teorias fenomenológicas. Os estudos eles vão se orientar mais às práticas da paisagem. Então, da mesma forma, de uma forma paralela, como a gente viu, que o conceito de patrimônio ele se volta cada vez mais para os processos, né, para os processos vivos da sociedade, a ideia de paisagem também, ela cada vez menos vai ser acionada para descrever espaços e mais para compreender práticas que acontecem. Relações entre corpo e espaço, corpo e paisagem. Alguns dos tantos autores importantes também, a gente tem a Fenomenologia da Percepção, do Merleau-Ponty, e ele vai colocar a paisagem não como um modo de ver, mas como um modo de ser. Ele vai falar muito da percepção. O Ingold, ele é muito importante, né? Ele tem um ensaio chamado Temporalidade da Paisagem, que é bastante seminal, digamos assim, de uma visão mais fenomenológica de paisagem, e ele vai colocar então que vivendo nela, a paisagem se torna parte de nós, assim como nós fazemos parte dela. Então ele vai desconstruir um pouco essa separação entre observador e objeto e vai entender que observador e objeto se relacionam constantemente e formam um todo, né? Que seria a paisagem. O Tilley também, da área da arqueologia, ele vai tratar de uma noção de paisagem voltada ao movimento sobre o território, a reconstrução da relação dos corpos sobre o território, né? E também como se difunde através de narrativas.
Na geografia, ainda também, nós temos o Berkey, que é um dos autores mais importantes do ponto de vista fenomenológico, que ele vai criar, então, a sua visão de paisagem como marca e matriz. Então, essa dupla dimensão da ideia de paisagem que a gente viu, que ela é tanto o físico quanto a representação que se faz do físico. Ao mesmo tempo, o Berkey, ele vai levantar que a paisagem é marca e matriz. Então, ao mesmo tempo que ela é matriz, porque ela participa dos esquemas de percepção, de concepção e de ação, então a paisagem ela é matriz, ela alimenta, digamos assim, o agente, né, o ser humano, o indivíduo, a tomar determinadas ações e decisões. Ela também vai ser marco, porque ela vai receber a influência dessas ações. Então, ao mesmo tempo que a paisagem me modela, eu modelo ela. Uma constante troca, né? Ao mesmo tempo que a sociedade humana transforma a sua paisagem, essa paisagem transformada, ela devolve para essa sociedade humana a matriz de novos comportamentos. Então, são sucessivos esses laços de codeterminação que acontecem em uma paisagem. Essa ideia, então, de paisagem, ela vai alimentar uma perspectiva de preservação de paisagens a partir do momento em que se alia o conceito de patrimônio com o conceito de paisagem. Esses dois conceitos, embora eles tenham alguns paralelos na sua história, né, como a gente viu, eles vêm lá de uma matriz romântica, eles foram operacionalizados para a construção de estados nacionais, mas apesar desses pontos em comum, são dois conceitos que não se encontram até o momento em que se começa a pensar as paisagens como uma categoria de patrimônio. Aí sim eles passam a se relacionar e disso surge um novo debate crítico e vários instrumentos de preservação. Quando a gente operacionaliza a ideia de paisagem para o campo do patrimônio, é muito normal que ele absorva algumas paradigmas do campo do patrimônio. E, em especial, aquela ideia, né, que hoje já não está mais vigente, mas aquela ideia da excepcionalidade, ela é muito evocada. E também a ideia de entender a paisagem como uma dimensão física, né, como a parte morfológica, como aquele espaço geográfico se manifesta fisicamente. Esse debate ele vai começar no patrimônio mundial, né, no âmbito do patrimônio mundial, a partir da Convenção para a Proteção do Patrimônio Cultural e Natural da Unesco, em 72, que vai gerar a criação de um comitê deliberativo do patrimônio mundial em 76. Vocês podem perceber que o próprio nome da convenção já cria uma polaridade entre cultural e natural, né? Então, ele coloca que é uma convenção para a proteção do patrimônio cultural e natural, como duas coisas distintas. Essa convenção ela já possibilitaria a identificação de algumas paisagens, mas ainda não existindo uma categoria específica para isso, que seria incorporada posteriormente, como a gente vai ver. Ainda assim, né, a gente pode considerar como o primeiro instrumento legal, inclusive um instrumento internacional, utilizado para identificar, proteger e conservar determinadas paisagens tidas como de valor excepcional para toda a humanidade. Esse tensionamento entre cultural e natural, embora ele já fosse obsoleto na academia lá na década de 70, ele se deve também à origem, dentro do âmbito da Unesco, da ideia do patrimônio mundial a partir de dois movimentos diferentes, né? Um movimento preocupado com sítios culturais e outro preocupado com a conservação da natureza. Então, são dois movimentos, né, intelectuais, acadêmicos e políticos, que se juntam para a criação da Convenção do Patrimônio Mundial, mas que acabam, né, por não se unirem, digamos assim, epistemologicamente também, acabam gerando, digamos assim, uma polaridade entre cultural e natural. Essa capa, por exemplo, da revista do Patrimônio Mundial, ela explicita um problema que essa polaridade cria, né? Porque nessa fotografia, por exemplo, do que a gente está falando aqui, né, é de um valor cultural ou de um valor natural?
Será que a gente deve avaliar o que tem mais valor aqui, né? Será que seria a natureza, seria a cultura? Sendo protegido como patrimônio mundial, seria pelo natural ou pelo cultural? Então, essa polaridade, ela acabou criando uma série de problemas no âmbito da própria Unesco. Havia desde o início da aplicação dessa ideia de paisagem no âmbito do patrimônio mundial, a dificuldade de aplicar essa convenção nos sítios tidos como mistos, né? Em espaços onde o patrimônio natural havia, digamos assim, convivia com manifestações culturais e vice-versa. Então, se propôs, a partir de 1998, numa reunião em Amsterdã, superar essa divisão entre natureza e cultura com uma criação de uma nova, né, de uma nova categoria. Esse texto, então, foi adotado em 2003 pelo Comitê do Patrimônio Mundial e criou a categoria de paisagem cultural. A paisagem cultural adotada pela Convenção da Unesco, ela vai seguir quase estritamente aquela ideia do Sauer que a gente já viu, daquele artigo do Sauer em 1924, da morfologia da paisagem. O Sauer, né, como a gente já viu, entendia a paisagem cultural como resultado da ação modeladora da cultura sobre um substrato de paisagem natural. O próprio Comitê do Patrimônio Mundial, ele publica, né, nos seus textos próprios institucionais, que se considera pioneiro na aplicação prática desse conceito do Sauer. Se considera pioneiro em pegar esse conceito, embora já bastante antigo, e transformar numa política pública, né, numa política de preservação que pretende ter aplicação prática. Como a gente viu, a ideia do Sauer, ela era muito morfológica. Então, a ideia de paisagem cultural da Unesco, ela vai estar muito voltada à morfologia, à forma da paisagem. Ela vai refletir pouco sobre as relações culturais, sociais que se dão nesses lugares tidos como paisagens culturais. Ela vai se voltar mais sobre a manifestação física, né, e morfológica desses espaços. Como a gente viu, o aporte de outras posturas filosóficas na academia, no campo das ciências sociais, ele vai trazer um debate de paisagem muito rico no passado recente, né, nas últimas décadas. E esse acúmulo crítico da academia, ele vai fomentar um ambiente bastante crítico a esse conceito de paisagem cultural conforme adotado pela Unesco. Um exemplo disso é o Jacó, na verdade, que ele vai, já estou pronunciando em alemão, né, que ele vai questionar a concepção das paisagens como ícones estáticos, né? Porque o que a Unesco faz, no entendimento dele, seria destacar um espaço, né, recortar um espaço da realidade e, entre aspas, como se ela congelasse, ela impedisse o tempo de passar naquele espaço ali, atribuindo uma forma imutável, né? Determinando que esse espaço recortado, ele vai ficar para sempre assim, porque ele é excepcional. Ele vai ser inscrito naquele grande livro, ele ironiza, né, do patrimônio da humanidade. Ele critica que o agora, né, o como essas paisagens se apresentam hoje, deve, de forma determinante, ser o único futuro das paisagens. As críticas mais rigorosas à ideia de paisagem cultural da Unesco, elas se deram durante a Convenção Europeia de Paisagem, a formulação do texto final da Convenção Europeia de Paisagem. Porque pensadores italianos, espanhóis, franceses, portugueses, debateram, né, a ideia de paisagem cultural, de paisagem, né, não de paisagem cultural, e em muitos casos foram bastante obtusos em relação à abordagem da Unesco. A abordagem da Unesco, ela foi tida como elitista, porque ela recortava, né, ela criava artificialmente distinção entre um espaço e outro, entre um território e outro, dizendo que determinados lugares recortados eram excepcionais, eram mais importantes do que os demais, e protegendo, digamos assim, concentrando esforços nesses espaços privilegiados. No âmbito da Convenção Europeia de Paisagem, ela é muito interessante porque ela muda esse paradigma. Ela vai entender que todo o território europeu é paisagem. Não existe assim um sítio de elevado valor paisagístico, um sítio de elevado
Não, todo o território europeu é paisagem e precisa de política de paisagem. Seja, entre aspas, excepcional ou não, todo esse território precisa ser reconhecido e todo esse território precisa ser gerido, né, com a ideia de paisagem. Então, a paisagem, no âmbito da Convenção Europeia, ele vai designar parte do território tal como é apreendida pelas populações, então vai trazer o sujeito ali que a gente viu, né, no debate teórico, e cujo caráter resulta da ação e da interação de fatores naturais ou humanos. Então, ele vai trazer aquele, praticamente de uma forma mais pragmática, aquela ideia do Berkman, do Mark Matriz. Ao não se limitar a paisagens recortadas, e sim aplicando, né, essa ideia da gestão da paisagem a todo o território europeu, sem distinção, a convenção ela vai trazer uma série de desafios, porque, assim como na área do patrimônio, é muito mais fácil tombar uma edificação isolada do que criar um processo social de preservação, né, do que fomentar e interagir com o processo social de preservação, no caso das paisagens, mais ainda, né? Como gerir a paisagem numa perspectiva continental, né? Esse desafio trazido pela convenção, ele vai gerar uma vitalidade enorme no campo da paisagem, né? No debate teórico, com muita vitalidade. Um exemplo disso são as publicações espanholas do IAPH e de outros órgãos de preservação, que vão passar a fomentar, tanto na academia quanto na administração pública, esse debate de instrumentos de preservação da paisagem e mesmo o debate teórico do que é a paisagem dentro do marco da Convenção Europeia. O que é interessante dessa Convenção Europeia é que ela não vai buscar congelar paisagens como elas estão hoje, né, como elas chegaram até nós, porque ela compreende que as paisagens elas mudam, elas se transformam. Então, o objetivo da política pública de paisagem no marco da Convenção Europeia seria acompanhar essas mudanças, reconhecendo a diversidade e a qualidade das paisagens que são herdadas e se esforçando pela preservação dessa diversidade e enriquecimento dessa diversidade. Então, é um instrumento que busca compreender a paisagem, compreender os valores que estão nessa paisagem, sob o ponto de vista da diversidade, e favorecer a preservação do que é importante, mas também o enriquecimento dessa paisagem. Então, pressupondo que se vai intervir sobre essa paisagem, enriquecendo, né, ela com novos sentidos, conquanto se tenha cuidado com aqueles sentidos importantes que foram herdados. No Brasil, para finalizar essa nossa abordagem, né, de instrumentos de preservação da paisagem, nós temos a paisagem desde o início da aplicação das primeiras políticas públicas de preservação. Antes mesmo da organização de um Instituto de Patrimônio, Ouro Preto foi declarada cidade monumento nacional em 1933, já dando uma perspectiva maior, né, de conjunto, ainda com aquela ideia de paisagem como um patrimônio em larga escala, porém já com a ideia de paisagem, né? O próprio Decreto-Lei de Tombamento da década de 30, ele também previa, no artigo 1º, parágrafo 2º, a possibilidade do tombamento de monumentos naturais e também de sítios e paisagens, que seria importante conservar e proteger pela feição notável. Então, de certa forma, estava lá na gênese, né, da política de preservação brasileira alguma preocupação com a paisagem. Na prática, assim como em tantos outros setores, a gente já viu, o órgão federal ele acabou priorizando o tombamento de indivíduos arquitetônicos. Apesar dessa política mais ampla estar prevista, existir essa possibilidade, se reforçou ao longo das primeiras décadas de atuação do IPHAN, a ideia de patrimônio cultural como aquele patrimônio que a gente fala de pedra e cal, né? As edificações coloniais, portadoras da memória nacional e, normalmente, bens arquitetônicos individualizados, né? Então, a ideia de paisagem ela foi ingressando, digamos assim, na política de preservação brasileira a partir do tombamento de sítios urbanos delimitados. Então, espaços urbanos foram sendo recortados, conjuntos de unidades arquitetônicas foram sendo reconhecidos e a paisagem ela ingressou assim, não ainda como uma categoria,
mas como uma ideia assim de patrimônio em grande escala, né? Com menos pretensão também de entender o conteúdo simbólico dessa paisagem e mais pretensão de preservar um todo, preservar um território, digamos assim, um pouquinho maior, que resguardasse uma ideia de entorno e de leitura paisagística para os bens arquitetônicos. Esse, embora o tombamento do centro histórico de Hamburgo Velho, na cidade de Novo Hamburgo, seja muito recente, de 2015, esse é o marco teórico no qual esse tombamento aconteceu. Ele é um tombamento de sítio urbano. Embora ele tenha uma pretensão paisagística, ele não é um instrumento de paisagem, né? É um sítio urbano que foi recortado com o fim de preservação de um conjunto de unidades, né? Ele tem esse marco teórico ainda, embora ele já tenha uma tentativa de preocupação com a paisagem, ela não se dá dentro de uma política de preservação da paisagem. No âmbito da política nacional, a década de 70 trouxe grandes renovações, como é o caso do patrimônio imaterial, né? Mas, curiosamente, para o patrimônio material se seguiu uma postura mais consagrada, né? Não houve grandes alterações na ideia de patrimônio material a partir da década de 70 no âmbito do IPHAN. As paisagens elas voltam a figurar no texto legal na Constituição de 88, como a gente já viu, onde ela é inserida no escopo daquela definição de constituirão patrimônio cultural brasileiro. As paisagens estavam ali, né? Mas muito por influência da UNESCO, né, com essa questão do patrimônio da humanidade e a inserção da categoria de paisagem cultural nesse âmbito do patrimônio da humanidade, o Brasil passou a tentar organizar uma ideia de gestão de paisagens culturais por aqui. Uma grande influência disso foi a candidatura da cidade de Paraty, no Rio de Janeiro, e da própria cidade do Rio de Janeiro para a categoria do patrimônio mundial. Isso fortaleceu o debate acadêmico e no, no, nas políticas públicas, né, em relação à paisagem, e gerou um debate que foi consolidado na Carta de Bagé, no ano de 2007, e que em 2009 se transformou naquilo que a gente conhece como Portaria 127 do IPHAN, que ele trata da chancela da paisagem cultural brasileira. A chancela da paisagem cultural brasileira, ela vai ter uma forte influência do patrimônio mundial da UNESCO. Ela vai entender a paisagem não como o Convênio Europeu da Paisagem entende, né? A Convenção Europeia de Paisagem entende, por exemplo, mas sim com aquela ideia de espaços excepcionais recortados. A portaria do IPHAN vai falar numa porção peculiar do território nacional, representativa do processo de interação do homem com o meio natural. Estão abordando esse tensionamento natureza-cultura, a qual a vida e a ciência humana imprimiram marcas ou atribuíram valores. Uma coisa interessante da tutela, né, da paisagem cultural, da chancela da paisagem cultural brasileira, é a ideia de um pacto que faria o gerenciamento dessa paisagem. Então, ao contrário de um tombamento, em que o IPHAN assume para si o papel de fiscalizador, de mantenedor, e basicamente é o único agente envolvido no tombamento nacional, no caso da chancela, se daria uma cooperação entre todos os órgãos públicos, organismos internacionais, ONGs e com a própria sociedade civil, numa ideia de gestão compartilhada. Essa chancela, então, ela traria um monitoramento periódico do IPHAN, que ele atestaria se essa paisagem seguiria sendo chancelada como paisagem cultural ou não. Embora esse instrumento ele esteja em vigor há 10 anos, né, a chancela da paisagem cultural brasileira, ela não foi utilizada, né? Não existe assim, nenhum processo de chancela da paisagem que tenha tido início, meio e fim, né? Que tenha sido concluído com a aplicação efetiva deste instrumento. Então, em 10 anos, é um instrumento que não foi aplicado, né? O que já preconiza que possivelmente ele precise de uma revisão conceitual e uma revisão também enquanto instrumento. Então, basicamente, a nossa abordagem sobre patrimônio e paisagem era essa, né, que fizemos aqui, tentamos ser o mais breve possível, mas obviamente ficam muitas questões. Então, na sequência, agora nós vamos abrir para questionamentos, perguntas, sugestões. Para quem quiser, quem estiver acompanhando na live aqui no YouTube, pode utilizar a caixa de comentários ali para enviar então alguma pergunta e logo em seguida agora nós já começaremos a responder essas perguntas, né?
Olá pessoal, estou testando aqui o equipamento. Eu espero que ele esteja funcionando. Então, nós vamos fazer um teste aqui com a parte de perguntas e respostas. Como a transmissão ao vivo, ela tem um pequeno delay. Eu não sei se o áudio e o vídeo ele está funcionando direitinho. Eu peço que vocês coloquem no chat. Para o caso do aspecto técnico não estar muito bom, eu agradeço. Então, se vocês puderem dar esse retorno. A ideia agora, então, é fazer essas respostas de algumas perguntas. Mas, antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer a todos os participantes aqui do curso, né? A gente teve um público bastante expressivo nesse primeiro dia. Tivemos muitas inscrições, né, que superaram as expectativas. Tivemos mais de 300 inscrições no curso. Ele foi lançado com uma proposta bastante modesta, mas ficamos bastante felizes também com o retorno em relação ao interesse no curso. Apenas para situar todos antes de começar a leitura das perguntas, né? Eu já separei algumas aqui, mas acho que a gente pode retomar também ali no chat para ter certeza de contemplar todos. Em relação ao curso, né? Porque muitos têm perguntado. O curso, ele vai ter quatro aulas, né? A primeira aula é essa de hoje, que aborda aspectos mais conceituais de paisagem e patrimônio cultural. E nós vamos ter a aplicação desses conceitos de paisagem e patrimônio cultural, neste território, né? Que faz parte da antiga colônia alemã de São Leopoldo, no Rio Grande do Sul, que é o município de Novo Hamburgo. Então, tudo aquilo que nós vimos, por exemplo, sobre construção social do patrimônio, né, nesses aspectos, nessas novas abordagens de patrimônio, nós veremos como funciona e como funcionou, por exemplo, em Novo Hamburgo, na aula 4, como o Centro Histórico de Hamburgo Velho foi protegido a partir de uma construção social, né? Da mesma forma, as relações entre a paisagem e modernidade, a questão do trem, da industrialização e como isso mudou a percepção de paisagem da população, nós abordaremos na aula 3. E na próxima aula, nós abordaremos aquela tensão também entre a natureza e a cultura, né, abordando a ocupação desse território, desde os povos indígenas até os elementos luso-brasileiros, negros, os alemães e, enfim, todo o processo de ocupação desse território, com posterior industrialização, as migrações internas. Então, vai ser uma jornada bem interessante. Essa primeira aula, ela foi mais voltada para aspectos conceituais, e as próximas aulas, então, elas vão ter essa premissa de aplicação dos conceitos. Então, ela vai ser interessante justamente por isso. Nós vamos poder conversar juntos aqui de como alguns desses conceitos se aplicam na prática. Todos que ainda não fizeram inscrição poderão fazer, né, ainda até a publicação da última aula. Não é obrigatório assistir a live, né? Esse conteúdo ele vai ficar disponibilizado no YouTube. Eu reforço que ele foi financiado com recursos do Fundo Municipal de Cultura de Novo Hamburgo, a quem agradeço, em especial ao Conselho Municipal de Políticas Culturais, que liberou o recurso desse fundo, né? Uma política cultural muito importante que viabilizou aqui este curso. Nós vamos dar início então à resposta de algumas questões e também à leitura de algumas observações que foram feitas, né, porque tivemos bastante interação. O Sérgio Souza, ele gostaria de saber se há em Novo Hamburgo ou no Rio Grande do Sul exemplos como o da Pedra do Sal, do Templo do Funk ou o Terreiro do Candomblé, tombamentos que quebraram as estruturas. Nós temos aqui em Novo Hamburgo o tombamento da Sociedade Cruzeiro do Sul, que é uma sociedade voltada à prática do carnaval e de origem negra, né? Que foi um dos tombamentos, digamos assim, que buscam ampliar a narrativa, né? Sair apenas da narrativa única de uma etnia ou de um recorte de tempo e abordar outras etnias, outros recortes temporais, patrimônios mais recentes. Não sei se o tombamento é o melhor instrumento para isso, né? Se não seria o registro como patrimônio imaterial,
Mas aqui em Novo Hamburgo existe esse reconhecimento que é muito importante. Talvez como registro seria mais efetivo para manutenção dessas práticas, né, que acontecem lá. Mas é um exemplo assim de reconhecimento, né, de tutela importante. Próximo daqui na cidade de Esteio, houve o reconhecimento da Casa de Cultura Hip Hop, por exemplo, que também eu acho que em nível estadual é uma iniciativa interessante, né? E que começa a criar novas narrativas a partir do setor do patrimônio. A Letícia, ela pergunta por que alguns logradouros são chamados de linha, como Linha Brasil ou Linha Nova. Um pouco disso é parte do conteúdo da próxima aula, né? Isso vem muito da estratégia de ocupação do território. Nós vamos ver isso bem ilustrado na aula 2. Só um pouquinho, vamos ver mais uma aqui. A Janaína Melo pergunta sobre o conceito dos territórios de memória utilizado pelos argentinos, que trabalha com a abstração da paisagem em locais onde o patrimônio foi destruído, e pergunta se eu já trabalhei nessa perspectiva. Eu ainda não conheço essa perspectiva, Janaína. Achei bem interessante e vou procurar pesquisar a partir aqui da tua provocação. Acho que tem muita relação com alguns casos, tanto aqui de Novo Hamburgo quanto da região. Vai ser bem interessante conhecer mais sobre isso. Nós tivemos também outras perguntas aqui. O Josier Andrew, ele pergunta qual o maior desafio para a preservação no Brasil? É bem difícil a gente resumir a problemática da preservação, porque ela é muito ampla, né? E como nós vimos, quanto mais a gente diversifica a abordagem de patrimônio, mas a gente percebe que ela é transversal, ela participa de outras políticas, ela participa da política ambiental, da política de educação e de saúde, de todas as outras políticas. Então, eu acho que o desafio é compreender a complexidade do patrimônio e da gestão do patrimônio, porque me parece haver já um esgotamento do atual modelo, baseado em inventários, tombamentos e registros de patrimônio material. E a chancela da paisagem, né, que ainda não foi aplicada. Me parece que se subestima muito o papel do planejamento regional, por exemplo, do planejamento urbano e regional, de planejamento integrado, né, da região e não apenas do município, muito além de um plano diretor municipal, mas um planejamento regional, de fato. Enfim, eu acho que o maior desafio é justamente construir esse conjunto de políticas utilizando muitos dos instrumentos que já existem. Porque para proteger, por exemplo, uma paisagem, é possível fazer, né, integrar o tombamento de algumas edificações, a proteção ambiental de algumas áreas, o zoneamento urbano ou rural de outras áreas. Então, a integração, eu acho, entre essas diferentes políticas poderia ser uma forma, né, mais efetiva de avançar nesse desafio de preservar o patrimônio no Brasil. Tiago, ele pergunta se eu tenho conhecimento sobre o tombamento do Vale do Rio da Luz, que teria tido muita resistência da população em Jaraguá, né, se eu não me engano. Sim, eu tenho conhecimento, já assisti também alguns documentários. Acho que existe um documentário que é Vale Tombado, o nome, né, que entrevista alguns moradores. E acho que é um dos tombamentos bem representativos dessa problemática que a gente abordou hoje. Porque, primeiro, uma paisagem sendo tombada, né? E o tombamento não é um instrumento mais efetivo para uma paisagem, porque a paisagem tem uma dinâmica. Segundo, aquela questão dos novos paradigmas do patrimônio, né? De fato, pelo menos pela subjetividade que a gente vê no documentário que eu assisti, a população se sente marginalizada nesse processo de reconhecimento. Então é bem difícil que funcione, né, um reconhecimento que vem, que emana, digamos assim, de técnicos ou da esfera política, do poder público, e que não encontra respaldo na comunidade, nem em parte da comunidade, né? E que principalmente, além de não encontrar respaldo, não constrói a solução e o instrumento com a comunidade. Então, acho que é um problema bastante ilustrativo, assim, do desafio de preservação das paisagens aqui no Brasil. Vamos ver.
O Eduardo, ele fez uma questão que suscitou ali um debate bem interessante, o Cauer, né, no chat, a respeito da alteração de uma paisagem. Se a alteração do entorno, né, de uma paisagem, de um bem, justificaria a mudança de um prédio de um lugar para outro. Considerando, por exemplo, um prédio que sai de um contexto rural, onde ele existia, né, e ao invés desse contexto rural passa a se urbanizar essa área, se não valeria mais a pena ou se perderia o valor desmontar esse prédio e montar em outro lugar. É uma questão bem complexa, né? Eu costumo fugir de respostas prontas, então, assim, pelos paradigmas da preservação, sempre não, né? Não é o melhor, não é a melhor solução, a reconstrução e o deslocamento. E acho que nos leva a refletir algumas coisas. Por exemplo, muitos dos bens mais significativos, né, do patrimônio arquitetônico mundial, por exemplo, ele mudou bastante de contexto. Se a gente pegar, por exemplo, a Catedral de Notre Dame, eu pergunto, o pessoal tá me informando que deu um problema aqui na conexão, eu vou tentar restabelecer. Só um minutinho, já volto, vou tentar restabelecer. Acredito que agora tenha dado tudo certo. Durante essa live está acontecendo uma tempestade lá fora. Eu acredito que vai oscilar um pouco a rede por conta disso. Então também vou acabar finalizando um pouco mais cedo para não prejudicar, né, o vídeo, porque provavelmente a rede de internet vai ter algum problema por conta dessa tempestade que se aproxima. Mas enfim. Eu estava falando da Catedral de Notre Dame, por exemplo, ela estava dentro de um contexto de uma cidade medieval e esse contexto foi completamente transcrito. Acredito que ela tenha perdido seu valor, né, por isso. É interessante verificar o quanto esses registros, digamos assim, de um momento diferente da história urbana são relevantes. Então, quando a gente tinha uma área que era rural e se torna urbana, ao meu ver, a preservação desse bem se torna ainda mais importante, porque ela vai registrar, ela vai presentificar o passado daquela área, né? Ela vai comunicar e simbolizar um pouco do passado daquela área. Então, acaba tendo essa relevância, né? O pessoal está avisando que está bem instável mesmo. Eu vou fazer as últimas perguntas aqui e eu acredito que a gente possa, na próxima oportunidade, fazer essa parte pelo Instagram. Então já peço quem não tiver o Instagram que instale e siga a nossa página, que é @campanario, porque lá a gente consegue fazer uma live e colocar vocês ao vivo, né, com vídeo, para fazerem as perguntas, caso queiram, né? Nem todos gostam muito de aparecer no vídeo, mas para quem gostar, eu acho que dá uma dinâmica bem legal. Então, na próxima oportunidade, a gente pode retomar algumas perguntas que foram feitas ali e podemos fazer lá pelo Instagram, que eu acredito que fique um pouco mais estável também a conexão. Vamos ver se temos mais alguma. O Cristiano de Brum, ele pergunta qual seria o melhor instrumento, seria chancela ou reconhecimento? Eu acredito que a resposta que eu dei para o Andrew, ela, né, responde um pouco do que seria a minha opinião sobre esse caso. Eu acredito que a composição entre diferentes instrumentos, ela é uma solução, digamos assim, para a preservação de uma paisagem. Então a chancela, ela é interessante, é um instrumento interessante, até uma pena que não foi aplicado, pela premissa de um pacto social, né, entre diferentes entes, um pacto político e social. Então, acho que por isso ele já se destaca bastante no panorama, né, de políticas possíveis. Mas esse pacto ele precisa contar com planejamento urbano, com política ambiental, com política de patrimônio, com inventários protegidos por lei, com tombamentos daqueles bens que são mais relevantes. Então, é uma composição, né? Mais uma questão. A Sinara pede que comente o destombamento do corredor cultural de Hamburgo Velho e o papel dos entes públicos, estadual, federal e municipal. Não sei se a internet está estável o suficiente, vou tentar responder mais essa pergunta. Aqui no município de Novo Hamburgo, então,
Nós tivemos no ano passado o destombamento de uma área urbana que havia sido chancelada pelo Estado do Rio Grande do Sul com publicação de essa portaria, ela declarava que a área tinha interesse estadual, né, como patrimônio cultural do Estado do Rio Grande do Sul. E essa portaria foi no ano passado então extinta, né? Ela foi derrubada no Diário Oficial por um ato administrativo análogo, né, por um novo ato administrativo que destituiu aquele ato. Existe uma argumentação de que não seria um destombamento, porque era um estudo de tombamento e tudo mais. Não cabe aqui aprofundar muito nisso, mas de fato foi um destombamento porque o investimento do valor cultural, digamos assim, já havia sido feito pelo Estado. O Estado já havia declarado que essa área tinha valor cultural. O que era muito interessante é que esse tombamento estadual ele derivava de um pacto entre os diferentes entes, onde o ente nacional, que é o IPHAN, fez o tombamento do centro histórico, o ente estadual fez o tombamento do corredor cultural e o ente municipal fez a inventariação e faria, né, a proteção da parte central da cidade. Esse pacto, então, ele foi perdido, de certa forma, com a renúncia do Estado em manter esse pacto, mas acho que precisamos também revitalizar esse debate, né? E chamar novamente os órgãos de preservação das três instâncias, do Estado, da União e do Município, às suas responsabilidades, né? Para que a gente consiga ter essa proteção consolidada na cidade de Novo Hamburgo, né? Em toda essa área muito complexa, que trata desde a primeira área de urbanização da cidade até a parte que hoje se tornou centro, né? Após a chegada do trem. Então, acho que vale a pena se revitalizar sempre esse debate. Vamos ver mais uma questão e eu sugiro que a gente encerre até para não perder muito a qualidade do vídeo, porque eu percebo que está bem instável assim. Vamos ver. A Sueni pergunta: você acha que o fato de nenhuma paisagem brasileira ter recebido a chancela de paisagem cultural é um problema do documento em si ou da própria estrutura do IPHAN? Eu entendo que o IPHAN ele entrou logo após a publicação da portaria em um momento de bastante instabilidade política, né, nos anos seguintes. A ideia da chancela já não era um consenso desde o começo, né? Todos os debates de paisagem sempre são muito polêmicos, os de patrimônio também, e não se chegou assim um grande consenso. Me parece que houve tentativa assim de aplicação dessa chancela. Existe uma dificuldade no Brasil em conseguir essa pactuação interinstitucional, e um bom exemplo disso é o que acabamos de falar, né? Existiu uma pactuação aqui no município de Novo Hamburgo, e uma das partes, em algum momento, com mudanças, né, que acontecem de gestores, de governos, uma das partes, que no caso foi o Estado, ela decidiu descumprir essa pactuação, que não havia sido, né, efetivada como um documento, como um decreto, mas existia, né? E então acho que fica como um exemplo da dificuldade, talvez, de aplicabilidade disso. Também a estrutura do IPHAN é muito pequena, com muito poucos profissionais, muita pouca abrangência, né? Porque os escritórios eles são muito localizados. Aqui no caso do Rio Grande do Sul temos pouquíssimos escritórios, por exemplo, em Novo Hamburgo atua o escritório de Porto Alegre. E aí fica realmente bastante difícil de imaginar a chancela da paisagem cultural brasileira funcionando. Então acredito que o problema é mais complexo do que algum defeito no documento. O documento ele pode ser questionado por um viés teórico que se tenha diferente, né? Eu mesmo não concordo, por exemplo, com o recorte de paisagens excepcionais. Particularmente acho isso um equívoco, mas ele segue uma linha, né, possível de política de preservação e em si não tem nenhum problema, né? Vou pedir desculpa a todos os demais que fizeram perguntas, porque não vai ser possível responder devido a essa instabilidade também na internet, né? Agora está começando aqui um problema de tempo, né? Está começando a chover e eu acredito que com o vento possa piorar um pouco ainda a internet, com a possibilidade de cair. Então, acho que podemos ficar, eu me comprometo a recolher também parte dessas questões para responder na próxima aula, e a gente pode ter as novas questões também da próxima aula,
E eu sugiro novamente que todos instalem o Instagram, né, que é bem fácil, e sigam a página do Campanário lá, porque a parte de perguntas da próxima aula pode ser feita diretamente por lá, que eu acredito que vai ficar mais fácil, mais dinâmico e com menos problemas técnicos. E a gente consegue salvar também lá no IGTV da página, né, essa parte de perguntas e respostas, permitindo também que vocês participem ao vivo, né, caso queiram. Então fica essa sugestão a todos. Eu agradeço novamente a todos os participantes e vamos até o dia 28 de 8, quando teremos no mesmo horário aqui neste mesmo canal a nossa próxima aula. Então quem ainda não fez a inscrição no curso, não esqueça de fazer. O link já está disponível, né, em todas as plataformas. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, também ativar as notificações para quando a gente entrar ao vivo e caso a gente tenha um problema como hoje também de transmissão, vocês já sejam notificados da nova transmissão no momento em que ela começa. Então agradeço muito a todos, agradeço também ao Fundo Municipal de Cultura de Novo Hamburgo, né, e ao Conselho Municipal de Políticas Culturais por ter conseguido viabilizar esse curso e até a próxima aula. Obrigado.